Olá, aqui é o Carlos Vieira e neste vídeo eu vou mostrar como você pode ganhar dinheiro postando vídeos curtos de aproximadamente 1 minuto no YouTube. Eu vou mostrar aqui o canal onde eu estou aplicando esta técnica. É um canal onde eu publico aqui esses pequenos vídeos com aproximadamente 1 minuto. Você pode ver, por exemplo, este vídeo aqui com 55 segundos, que é sobre como acabar com a acne, cravos e espinhas, e que eu publiquei no dia 9 de dezembro de 2016. Tenho aqui outro vídeo de 57 segundos, 59 segundos, 1 minuto e 9. Aqui este de 55 segundos, aprenda como emagrecer 30 kg em 3 meses, que foi publicado em 9 de outubro de 2016. E aqui mais uma série de vídeos, todos com aproximadamente 1 minuto de duração. Tenho, por exemplo, este vídeo aqui com 1 minuto e 12, sobre como fazer biscoitos decorados, que eu publiquei em 12 de julho de 2016 e já teve mais de 100 mil visualizações no YouTube e que já me gerou muitas vendas. Eu vou agora aqui à minha conta Hotmart para mostrar os resultados que eu consegui no ano 2016, que foi o ano em que eu apliquei mais esta técnica e em que postei mais vídeos. Eu vou colocar então aqui o período entre 1 de 1 de 2016 e 31 de 12 de 2016. Vou escolher as vendas aprovadas e completas e as minhas vendas só como afiliado. Vou aqui aplicar o filtro. E como pode ver, eu consegui ganhar 26.074 reais, ainda mais 157 euros e 145 dólares. Fazendo aqui uma pequena conta com a calculadora, 26.074,58 a dividir por 365, que é o ano inteiro, dá 71,43 reais por dia, apenas vendendo como afiliado com aqueles pequenos vídeos no YouTube. Eu vou, por exemplo, mostrar aqui este vídeo dos biscoitos decorados, apenas para você ver como é que são os vídeos. Este vídeo foi feito com um software chamado Sparkle Video Scribe, que é um software que permite fazer vídeos animados com esta mão aqui a desenhar e a escrever na tela. Depois, no final do vídeo, eu coloco uma chamada para a ação. Para saber mais sobre o curso de biscoitos decorados, clique no link abaixo. E aqui na descrição do vídeo eu coloquei o meu link de afiliado e as pessoas, ao clicarem neste link de afiliado, abre aqui a página de venda do produto, que é os biscoitos decorados, e em que eu vou ganhar uma comissão por cada venda realizada. A página de vendas é esta aqui, tem aqui um pequeno vídeo que as pessoas podem assistir e aqui o botão para fazer a compra, e em que eu vou ganhar uma comissão por cada venda realizada deste produto. E eu agora vou apenas aqui mostrar como é que é muito fácil usar este software para criar estes pequenos vídeos e fazer vendas no YouTube. Eu vou aqui acrescentar o texto, que é o título do vídeo que eu usei, escolher a cor, vou só ver qual foi aqui o título que eu usei. Quero aprender como fazer biscoitos decorados. Escrevo aqui o texto. Quero aprender como fazer biscoitos decorados. Clico na setinha e vai aparecer aqui o texto na tela. Eu posso aqui redimensionar o tamanho do texto. Depois clico aqui em câmera para fixar o texto e posso aqui editar. Aqui eu posso editar o tempo em que a mão está a desenhar
10 segundos é muito tempo, por isso eu vou colocar aqui 4 segundos para a mão desenhar. Coloco aqui em Draw e depois aqui uma pausa de 1 segundo no final do desenho. E vou mostrar aqui como é que ficará o vídeo. Vou clicar aqui e está aqui a desenhar. É assim que o vídeo ficará no final. Depois coloquei também uma imagem. Aqui clico aqui no ícone imagem. Este software dispõe aqui de uma biblioteca de imagens gratuitas que você pode usar nos seus vídeos. Tem aqui setas, buildings, que é edifícios, também tem emojis, imagens de pessoas, tecnologia, veículos, animais, enfim, existe aqui uma série de imagens que você pode usar nos seus vídeos. Mas neste caso eu vou aqui fazer upload de uma imagem a partir do computador relativa ao curso dos biscoitos decorados, que é esta aqui. Vou fazer upload da imagem para usar no vídeo. Vou escolher aqui Move In para a imagem aparecer sendo movida pela mão. Vou aumentar aqui um pouco. Fazer aqui o set. Posso depois editar aqui o tempo. Vou colocar 2 segundos e uma pausa de 1 segundo. E o que eu fiz depois foi usar este texto aqui, que já aparece aqui no Hotmart, na descrição do produto, que está aqui à venda no Hotmart. Apenas copiei aqui esta descrição para incluir no vídeo. Aqui fiz texto, colei aqui. Vou escolher aqui o tipo de letra e tenho aqui o texto. Vou colocá-lo aqui à direita, clicar aqui na câmara. Depois também posso editar o tempo em que a mão está a escrever. Vou colocar aqui, por exemplo, 25 segundos, penso que dará. Ok. E vou mostrar como é que ficou agora o vídeo. Aparece a imagem aqui, Move In, e aqui irá continuar a escrever a explicação. Como pode ver, é exatamente este o vídeo que eu fiz usando aquele programinha, usando aquele software do Sparkle VideoScribe. Este vídeo também tem som, tem aqui uma música por cima e por isso você não precisa de aparecer nem de falar. Aqui no software também existe a opção de incluir a música aqui, neste ícone. Você pode escolher nesta biblioteca de música, escolher a música que quer adicionar ao vídeo, para não ficar um vídeo sem som. Apenas teria que escolher aqui a música, fazer OK e a música já foi adicionada ao vídeo. Vou só mostrar aqui a música. Como pode ver, o vídeo já, neste momento, já aparece com música. Assim que tiver o vídeo pronto, apenas tem que fazer a produção do vídeo, clicando aqui neste ícone, aqui em fazer download do vídeo, e o programa iria criar o vídeo e fazer o download aqui para o seu computador. Depois, o último passo seria fazer o upload do vídeo para o YouTube. E neste caso eu vou dar aqui algumas dicas sobre como você pode otimizar os seus vídeos para que eles ranqueiem no YouTube para as palavras-chave que você pretender. No caso deste vídeo eu otimizei para a palavra-chave biscoitos decorados.
Então a palavra-chave deve estar no nome do arquivo do vídeo, está aqui, como fazer biscoitos decorados.mp4, que é o ficheiro do vídeo, e aqui está a palavra-chave. A palavra-chave também deve estar no título do vídeo, na descrição do vídeo e nas tags do vídeo. Isto é o que você precisa fazer, é colocar a palavra-chave nestes 4 pontos-chave que eu indiquei, que é o arquivo do vídeo, título, descrição e nas tags. Isto é muito importante para que o seu vídeo apareça nas buscas do YouTube sempre que alguma pessoa pesquisar por biscoitos decorados, neste caso. Este software, o Sparkle VideoScribe, é um software pago, mas se você não quer investir dinheiro, você pode usar o PowerPoint ou o Camtasia ou qualquer outro programa gratuito para criar os seus vídeos e postar no YouTube. Espero que este vídeo possa ajudar você e não se esqueça de deixar o seu like, se inscreva também no canal e ative o sininho para ser notificado sempre que eu publicar um novo vídeo aqui no canal. Abraços e até ao próximo vídeo.